Salmos capítulo 12. A falsidade do homem e a verdade de Deus. Salve-nos, Senhor, pois não existe mais o piedoso. Os fiéis desapareceram dentre os filhos dos homens. Cada um fala falsidade ao seu próximo. Falam com lábios lisonjeiros e coração dobre. Corte, Senhor, todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. Os que dizem, com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios a nós nos pertence. Quem sobre nós é o Senhor? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, levantar-me-ei agora, diz o Senhor, e porei em segurança a quem por ela conspira. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada numa fornalha de barro, purificada 7 vezes. Guarda-nos, ó Senhor, desta geração. Defende-nos para sempre. Os ímpios andam por toda parte. Quando a liveza se exalta entre os filhos dos homens.